Indo aqui agora para o nosso ateliê, porque tem banquinho da Maria Rita, que a minha filha tem um banquinho desse em casa. E ela fica o dia inteiro, mãe, cadê meu banquinho? Aí vai lá escovar dente, aí vai na pia, aí vai, cadê meu banquinho? Olha que coisa linda. Né? Exatamente, gente. Estou aqui com a Mara Pedroso. Tudo bem? Ó, o seu nome é Mara Pedroso, né? Você trabalha aí com as pedrinhas. É, né? Olha só, a verdade, nunca tinha pensado nisso. Gente, a terapia agora ocupacional aqui no ateliê do mulher.com para tudo, que nós vamos quebrar tudo aqui, que eu tô vendo chave aqui, tem um monte de pedra pra gente quebrar. Tem as ferramentas, Mara? É isso aí. Eu trouxe as ferramentas, né, que são mais utilizadas, né, no mosaico, que é a torquês com molas. É, que facilita bastante. É, esse alicate, que ele possui um disquinho aqui, que é de vidia, né? Pra fazer a marcação. Posso cortar uma aqui? Claro, até eu quero. Quero usar essa ferramenta. Você também quer? Uhum. Então a gente risca primeiro. Não sei se fica bem visível. E depois a gente aperta. Vamos mostrar aqui pro Guilherme mais pertinho. Vamos mais pra lá um pouquinho? Aqui? Isso. Vamos lá, deixa eu virar aqui. Opa. Riscou. Opa, foi. Ah, você tem que pegar do lado de cá, não pode pegar ali no meio, né? É, tem que ir na marca. É. Vai, agora foi. Olha isso! E mesmo assim, quando a gente corta assim, não tem problema. A gente consegue aproveitar, porque a gente vai precisar de vários pedacinhos, né? De várias formas. Isso, alguns cortados. Você quer tentar? Eu quero, posso? Pode. Ai, gente, tô morrendo de vontade de fazer. E vou fazer no laranja, ó. Isso. Aí você vai riscar. Tem que ser assim. Não pode ser assim? Pode? Então vou pegar o menor aqui. Isso. Ó. Ih, será que ele foi? Acho que não, né? Não deu pra ver. Tenta de novo. Tem que fazer barulho? Não. Aí, agora foi. Com certeza. Agora foi. Agora fez com... Aí, esse aqui mesmo. Isso. Aí você vai colocar a marquinha mais ou menos. Tá vendo que tem uma marca aqui? Aham. Aí eu ponho aqui. Isso, e aperta. Pode colocar lá no final. Ah, isso. Tá. Aqui encosta ele lá. Aí. Ai, que sensação boa. É, exatamente. A gente fala em arteterapia, né, que o mosaico tem essa propriedade, né? Que a gente precisa desconstruir, né? Para construir. Então, nessa desconstrução, que pode também... Fala assim, ah, não tenho a ferramenta. Não tem problema. Você pode colocar entre dois panos e vir com um martelo. Isso. E soltar toda a sua energia ali. Desconstruir para construir. Santidade também é assim. Se você não se desconstrói, não chega lá nunca. É isso aí. Gente, que maravilha. E esse aqui, eu faço isso? Isso, só apertar. Eu quero destruir. Pode apertar, vai. Ai, vai voar? É, às vezes voa, mas isso. Aí. Ai, gente, eu gostei demais dessa terapia. É muito bom. Eu sou apaixonada, né? Eu sou suspeita pra falar. Eu trabalho com mosaico há 19 anos já. Meu primeiro curso de artesanato foi o mosaico. Olha, que maravilha. Eu comecei em agosto de 2000, então é exatos 19 anos, é aniversário, é. Então eu sou apaixonada. E então no MDF, assim como no banquinho, né, a gente chama de técnica direta. Tá. Então a gente utiliza uma base, né? Aqui eu até trouxe, ao invés de trazer o banco, que é muito alto, eu trouxe uma base de MDF que tem praticamente o mesmo diâmetro. Com o mesmo desenho. Isso. Então aqui eu fiz com grafite. Então risquei, peguei uma peça circular, usei aqui para fazer o semicírculo e depois fiz a mão livre aqui as pétalas, né? Mas se a pessoa não tem muita habilidade para desenhar, não tem problema algum. Pode baixar um desenho da internet que goste e utilizar um carbono e transferir o desenho para a peça, sem problema algum, tá bom? Eu trouxe outras pastilhas também, né? O azulejo para mosaico, ele tem uma massa clarinha, ele é bem fácil, né? Você viu que ele não é difícil de quebrar, diferente de uma cerâmica comum, né? Uhum. E tem as pastilhas também de vidro, né? Essa é de porcelana. Tem algumas peças ali que eu utilizei um pouco de cada coisa. Elas são tão bonitinhas, né? São. E assim, uma infinidade de cores, né? Cores quentes, como amarelo, vermelho. Cores frias, né? Como os tons de verde e azul. Que também é interessante para quem quer trabalhar com isso, conhecer a propriedade das cores, conhecer o círculo cromático, que é uma ferramenta que a gente tem.
para de acordo com o objetivo que a gente quer atingir, né? Você quer contraste, você usa cores que são opostas no círculo cromático. Se você quer mais harmonia, você usa cores análogas, né? Uhum. Então é interessante para quem quer entrar nesse mundo aí, pesquisar um pouquinho sobre as cores também. Tá bom? Legal. Ah, aqui tem forma também, né? As de vidro, quando a gente vai aplicar, esse é o avesso da pastilha. Ah, esse é o avesso? Esse é o avesso. Esse vai pra baixo? É, porque ele tem essa saliência que facilita a aderência. Entendi. Entendeu? E eu pensando que esse aqui ia ficar pra cima. Não. Porque era... É, nada impede, de repente, se você quiser fazer um trabalho diferenciado, você pode até usar. Eu já fiz, usando esse lado pra cima. Mas o ideal é esse, né? Porque daí ele adere melhor. Tá certo. Né? Tá bom? A de porcelana já não tem avesso. E então, aí, como é que a pessoa começa? Passou o risco lá, o desenho. Isso. Vamos começar a colocar as pedrinhas agora. Isso. Os caquinhos. Os caquinhos. E aí, vem com a cola branca extra forte, pode vir direto na peça. Só não colocar, assim, grandes áreas de uma vez, porque ela vai secando, né? Só pra evitar... Eu trouxe um pincel, deixa eu ver onde que eu deixei. Aqui. Então, espalha um pouco a cola. Pode deixar uma camada... um pouco mais generosa aí para aderir bem. Uma coisa importante é respeitar bem o risco, porque daí você consegue definir bem o seu desenho, né? Então aqui eu vou usar um pouquinho de laranja e amarelo. Eu não sei se tá legal se eu tô com a mão na frente. Então, ó, a gente vai começar a colar. Nos cantos facilita a gente usar as peças triangulares, eu já mostro como é que corta um triângulo. Elas têm que ficar bem juntinhas uma da outra? É, a gente pode manter uma certa distância, porque depois a gente vem com o rejunte, né? Ah. Então a gente pode, é o que dá o charme aí, é manter essa distância. Então aqui onde tem o desenho a gente... tomar o cuidado de ir mantendo. E aqui é paciência, né? E para encontrando o pedaço que se enquadra melhor. Então, por exemplo, aqui eu vou precisar de um triangular. Aí eu venho com a torquês. Quebro. Ele faz mesmo. É. E a gente vai encaixando. Posso ver com o menorzinho aqui, vamos ver se tem já cortado aqui, isso. Então, por isso também é interessante passar áreas pequenas de cola, que você consegue ir movimentando, consegue ir acertando aí para o que você precisa. E você trabalha com essa questão da terapia também ocupacional, né? É, eu sou formada, sou em licenciatura em artes visuais, né? Mas, assim, aula em escola eu dei muito pouco tempo. Sim. Mas como substituta, tal, a minha praia é mais o artesanato mesmo. E agora eu tô fazendo a pós em arteterapia. E com isso eu vou começar a trabalhar mesmo, em definitivo. E além do mosaico, o bordado é uma outra técnica muito interessante pra gente trabalhar em arteterapia. Qualquer forma de arte também que a pessoa pratica, sim, ela já tá fazendo uma terapia, né? Sim, é. Como é que funciona essa... O que que acontece, eu não sei se você, né, vai poder falar isso agora pra gente, o que que acontece entre a... Quando você faz aí, você tá colocando os caquinhos e a mente da pessoa, o emocional da pessoa, o afetivo, como que funciona? É interessante, porque desde das cores que a gente escolhe, inconscientemente, a gente já tá colocando o nosso sentimento ali, né? Olha. É, então, por exemplo, o laranja é uma cor que remete muito à transformação, né? É, o vermelho, a gente fala de paixão, mas não só de paixão no sentido de amor, né? Que a gente tem paixão, às vezes, em excesso por alguma coisa que precisa ser trabalhada, né? Então, desde o momento que a gente começa a escolher as cores, a gente já está mexendo ali com o nosso inconsciente. E algumas coisas ajudam a reequilibrar, né, o nosso interior. Então, as mandalas, até tem uma mandalinha ali de mosaico também. As mandalas são muito úteis nesse processo de reorganização interior, né? Porque trabalha com o circular, com a interiorização.
É muito legal. E aí a pessoa vai ficando mais calma. É, né? Então, aí tem gente que fala assim, nossa, eu não tenho paciência, né, pro mosaico, por exemplo. É justamente... Porque não começou a fazer. E é justamente aquilo que a gente tem de carência, é que a gente precisa dedicar um pouco mais de tempo, né? Exatamente. A lidar com aquilo. Então, terapeuticamente falando, com certeza, o mosaico vai ajudar a pessoa que é ansiosa, que Exatamente. É muito agitada, a trabalhar com esse lado que precisa ser equilibrado. Porque se você não fizer nada, não vai criar músculo aí nessa virtude ou nesse sentimento. Exatamente. Nessa emoção. E se você quiser fazer só coisas que te deixem mais agitadas, né? Vai ficar cada vez mais difícil. Então, aqui, não sei se você quer que colhe mais alguma parte. Mas você tem adiantado? Eu tenho. Eu trouxe outro. Eu não sei como é que tá o tempo. Pode ir pro outro quadro. Tá tranquilo? A gente vai pro intervalo agora, Marina? Então a gente vai pro intervalo e depois a gente volta pra continuar. Tá bom? Aí é só colocando as pedrinhas, formando o desenho. É. E vendo as coisas. A gente já volta aqui.